Thank you.
E foi quase impossível manter-nos quietos ao ritmo desta Sunset Song, Miguel del Aguila. É curioso que normalmente as Sunset Song costumam ser canções mais melancólicas, esta com um ritmo absolutamente contagiante e, de alguma maneira, a partir do jazz pondo um instrumento que não é habitual ou que nós habitualmente não associamos a esta melodia mais jazzada. Estou a falar, obviamente, do Fagot, que foi interpretado pelo Virgílio Oliveira, acompanhado ao piano pela Isolda Crespi Rubio. É com esta Sunset Song que nos despedimos deste concerto Antena 2 aqui do Instituto Superior de Economia e Gestão no Calhas, com o Virgílio Oliveira no fagote e a Isolda Crespi Rubio. Despedimos-nos e passamos emissão para Antena 2. Antena 2. A arte que toca. Olá, muito boa tarde, sejam então bem-vindos ao ISEG. Cá voltamos mais uma vez a esta sala do Instituto Superior de Economia e Gestão, aqui no Calhas, onde em tempos também já foi a Rádio Pública, para um concerto, um recital de fagote e piano com Virgílio Oliveira e Isolda Crespi Rubio. Natural de Guimarães, Virgílio Oliveira começou a estudar fagote aos 8 anos na Academia de Música Valentim Moreira de Sá. Passou por algumas escolas das mais importantes de Portugal, como a Escola Profissional Artística do Val do Ave e a Escola Superior de Música e Artes do Espetáculo no Porto, mais conhecida por SMAI, com o professor Pedro Silva. Entretanto, foi para a Alemanha, onde tem frequentado aulas com alguns nomes importantes do fagote e onde tem igualmente apresentado enquanto solista ou em agrupamentos.